Hoje eu vim aqui gravar um vídeo pro concurso da Camila, do vice-feminino. Primeiro eu quero te agradecer, Camila, por essa oportunidade que você tá dando pra gente. Meu canal eu falo sobre maquiagem, cabelo, unha, faça você mesma, tudo isso que envolve o mundo feminino. Eu tô tentando trazer um pouquinho de cada coisa que eu sei para as meninas estarem assistindo, para vocês estarem vendo. Espero que vocês gostem. Eu vou deixar um pouquinho dos vídeos aqui para vocês estarem olhando, conferindo. Um super beijo para todos vocês e boa sorte, meninas. Todas que estão participando já estão ganhando um pouco. Vocês sabem o quanto que é importante a Camila visitar o canal de todos vocês. E tchau, tchau!